Fala pessoal, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games! Hoje no nosso jogo Mortal, olha aí que táxi mais louco! É isso aí, botei a licença de táxi na nossa BMW, né, na nossa M2 aí. E hoje nós vamos fazer isso, nós vamos trabalhar de táxi, mas tem um detalhe: não vamos fazer táxi normal. A gente tem a opção de pegar passageiros com urgência, que é esses passageiros que nós vamos pegar. Rapaziada, passageiro com urgência não é fácil, tá? Tem tempo, tá? Para quem não sabe, dá para escolher aqui ligando o menu de interação, né, do taxista, do passageiro, aonde a gente bota ligado e aonde a gente encontra, ó, encontrar passageiros tipo comfort e tipo urgente. Cara, vai ser passageiros tipo urgente. Passageiros tipo urgente normalmente tem 2, 5 minutos, né, pra tu pegar ele e levar até o local dele. Não é fácil como vocês estão imaginando, rapaziada. Não é fácil. É difícil, tá? O trânsito atrapalha. Tem que dirigir muito bem. E eu, sinceramente, dirijo mal pra caramba. Então, assim, é difícil. Rapaz, é difícil. O troço não é fácil. Não é fácil mesmo. Bom, vamos pegar o nosso primeiro passageiro. Ele tá lá na frente. Vamos acelerar. É algo bem difícil de fazer essas entregas. Não é brinquedo, rapaziada. Não é brinquedo. Bah, o troço assim, ó, é tenso, tá? É tenso mesmo. Eu tô com minha BMW com tudo que ela podia ter, né? Pra ganhar mais velocidade, ganhar mais estabilidade. Ó, o lixo. Ei, não bati no lixo. Então, assim, não é fácil. Vocês vão ver o quanto isso é difícil, tá? E é isso aí, gurizada. Hoje, então, nós vamos trabalhar de taxista de BMW. Táxi mais rápido e mais forte dessa cidade, nossa M2. Isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam. Se inscrevam no canal, deixem um like, acionem o sininho de notificações aí para ajudar, né? Sai vídeo novo toda segunda, quarta e sexta, fechou? E aí vocês podem acompanhar os vídeos. Garanto que vocês vão se divertir, rir e deixar a zoeira aí no chat aí também, né? Sempre agradeço quando fazem isso, sempre respondo todo mundo, sempre dou joinha e coração, fechou? Bom, vamos pra correria. Agora é que o bicho pega. Vamos lá. 5,2 km de distância. Ele não deu o tempo, mas o tempo vai aparecer assim que eu der o start. Fica lá na outra cidade, tá? O ideal é a gente sair daqui e pegar a nossa esquerda. Tomara que já indique isso no mapa, né? Porque ali pelas montanhas não vai ter jeito, não vou chegar a tempo. Então, bora lá. Putz! 2 minutos para cruzar a cidade. E olha só, ele deu o caminho exatamente que eu não queria. É, ele tá pedindo conforto ali, mas não vai ter jeito. Não vou botar ele no conforto, não vou levar ele no conforto. Eu vou acelerar com tudo, azar. Vou pegar a principal aqui e tocar o terror. Ai, caramba. Vamos que vamos. Vamos lá, vambora, vambora. Ai, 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 olha aí, ó. Olha a burrada, olha a burrada. Eu não tô podendo pisar tudo na nossa VM, tá? Porque senão ela vai distracionar. E aí a gente vai perder muito mais tempo tentando realinhar o carro na pista. Tá? Então, eu não tô pisando tudo. Como vocês podem ver, ela tá subindo, mas ela não tá. Ai, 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 não vai vir carro contra. Vambora, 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 vambora. Vambora, que aqui o negócio tem que ser frenético. Vou passar reto, vou passar reto, vou passar reto, vou passar reto. Segura a onda aí. Deu uma reduzida, agora monstro. Ah! Ferrou, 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 ferrou. Olha isso. Ai. Vai, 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 vai. Ai, apagou o carro. Ah, perdemos o primeiro ponto. Perdemos o primeiro ponto, cruzado. Perdemos o primeiro ponto. Já tinha que ter entregado ele há 1 minuto e 20 segundos atrás. Eu disse pra vocês, o troço é difícil, não é fácil. Vai, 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 vai. Freia. Ai, passei. Aí. Eita. Bom, não ganhei nada de comfort. Ganhei da urgência, 4 estrelas. Mais a tarifa. Deu uns 2.500. Nossa senhora. Me encolhi todo aqui pra fazer isso, vocês não têm noção.
Ah, vamos pra mais, vamos pra mais, vamos pra mais. Opa, engatou? Tem um cara que já tá aqui. Não sei qual deles é agora. Será que é esse aqui? Deve ser. Aonde? Aonde que eu não tô enxergando nada? Meu pai. Tem que fazer toda a volta lá por cima, é mais rápido. Ou eu pego aqui, desço aqui e faço pra cá. É. Eu vou deixar marcado já aqui. Eu vou sair, já vou sair na corrida ali, já faço aqui. É, vai ter que ser, vai ter que ser. Vambora, vambora, vambora. Vai, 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 vai. Oh, man, nada, minha filha. Segura tua onda aí que eu tenho 2 minutos pra te deixar lá. Ah, por que que tu não tá seguindo a direção que o jogo tá te dando? Cara. Putz, eu acho que agora eu fiz burrada, né? Eu acho que eu devia ter ido por ali mesmo. Bah, me perdi geral agora. Putz, tá, vou por aqui, agora já era. Nossa senhora. É muito frenético o troço, muito frenético. Segura, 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 segura. Até ponta-ataque eu tô usando aqui. Não sei se no jogo precisaria usar o ponta-ataque assim, mas eu tô usando. Vai, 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 vai. Ai, ai. Não, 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 não vira, não vira. Bah, perdi muito tempo nessa viradinha. Só por causa do buraco ali. Muito frenético, gurizada, muito frenético. Eu tenho quanto tempo? 1 minuto. Eu tenho 1 minuto praticamente. Vamos arredondar, 1 minuto. Pra fazer 2 km e meio. Aí, polícia vindo atrás. Ai, não vou parar a tempo. Ai. Droga, estourei meu radiador. Vai, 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 vai. Ah, já acabou o tempo. Nossa! Que legal, estourei o motor e o radiador agora. BMW nojenta essa daí. Veio de frente na contramão. Nossa, já acabou o meu primeiro tempo. Caramba, difícil. Difícil, difícil demais, difícil demais. Nossa, já fumaciou. Ah, ferrou, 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 ferrou. Errou, deu ruim, deu muito ruim essas entregas, esses passageiros aqui, esse passageiro aqui deu muito ruim. Já perdi mais um ponto com ele. Oh, é, aqui deu ruim demais, deu ruim demais. Demoli com a BMW com esse passageiro aqui. Na urgência ganhei só 900 pila, deu... Uns 1.300. Putz, polícia veio aí pra não descontar ainda. Perdi mais 300. Tá bom. Bom, eu vou ter que consertar a BM. Tá toda ferrada. Eu vou consertar a BM. E aí a gente vai pra próxima. Barbaridade. Vamos lá. Bom, gurizada. Consertei a nossa BM. Agora vamos em busca do nosso próximo... passageiro, já tá aqui. Bom, vamos lá. Passageirinho de urgente. É, conforto e urgência ao mesmo tempo? Não, sonha, né? E lá na outra cidade, de novo. O caminho mais rápido vai ser nessa entradinha aqui, não tem jeito. Vamos pegar por essa daqui, subir. E aí chega por aqui, ó. É, vai ter que ser. Bom, partiu, partiu, partiu. 2 minutos. Barbaridade, do jeito que eu já saí aqui, já tô lascado, né? Chegar lá rápido. Não diga, minha senhora. Tu acha que eu não vou tentar? Só que tu quer conforto junto. Não vai rolar conforto junto. Então segura a peruca, filha. Porque nós vamos voar. Aí, cheguei na via principal aqui. Vambora, vambora, vambora. Baixa uma segunda e acelera. Vai, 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 vai. Simbora, simbora.
É, passei da entrada onde eu queria ali, nem me toquei. De tão apressado que eu tô pra fazer isso aqui. Ai, não freio o suficiente. Putz, fui parar no mato. Vai. Sai daqui. Embala. Não sai. Saiu. Vamos. Faltou um km. Se eu tivesse pegado a entrada certa, eu já teria conseguido chegar mais rápido. Mas tá difícil. Tá foda. Não tá fácil, não. Vai. Dez segundos. Ai. Ah, não deu tempo. Tá louco. Rapaziada, isso foi muito difícil. É muito difícil fazer essas daqui, muito difícil. Tô suando. Pá. Gasolina se foi. É, tá assim, ó, complicado. Mas assim, ó, é divertido fazer esses negócios do táxi. Esse aqui das entregas com urgência é um desafio, é legal. Uma dica, façam. Mesmo que vocês não consigam cumprir com o tempo, cara, é divertido. O jogo é muito divertido. Porque se tu for fazer sempre a mesma coisa, fica monótono, né? E é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu e até a próxima!